Então, Anderson Craig, meu menino, falou que eu ia experimentar a montanha-russa. Pra nós ver como é que funciona aqui esse trem, montanha-russa. Não tem lugar de segurar não, né? Vou segurar aqui bem firme, senhora da badia. Ó, uma ponta quebrada lá, ó. Não vai dar certo isso não, viu, coisinha? A ponta quebrada lá, ó, o trem lá. Ô, machixe, pode parar aí, ó. Machixe. O trem, ó, lá, ó, a ponte tá quebrada lá, machixe. Ó, você freia esse trem aí, machixe. Ah lá, o trem, ai, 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 tá quebrado lá, ó. Aí, ó, caiu o trem lá na frente, tá quebrado aí, machixe. Ai, ai, ai! Ah! Oh, sacanagem isso aqui, sacanagem! Ai, é sacanagem, machixe, eu falei com o trem! O tio, como é? Ai, oh, eu vou pegar aqui, ó! Ai. Acabou, Yagan, acabou, não acabou? Acabou, né, Xuxa? Acabou, não. Ai, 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 acabou não. Ai, ai, ai! Ai! Eu juro por Deus! Oh, de verdade, vocês me levam nesse trem, não, ué. De mim. Tudo escuro lá na frente, chega! Bora, tabadinha lá, tá descendo o trem, ó. Vamos, vamos. Pra que eu vou fazer isso? Senhora, tabadinha, aparece cristalina, cheia de cristal aqui dentro. Olha. Senhor, chegou. Tá saindo um fogo no rato desses passarinhos aí, ó. Senhora da badia, onde é que eu cheguei mesmo? Nunca mais, viu, Anderson Craig? Nunca mais você faz isso comigo. Experiência. Tudo na vida é experiência. Experimentei, ó. O tal montanha-russa. Montanha-russa lá. Diz que é assim o trem. Eu não quero ir, não. Se no óculos é desse jeito, imagina de verdade. Tô fora. Quer não. Dá um café aí, Deus.